Nobody has got. Eu ganhei mãe, dinheiro. Eu pedi pro Publix comprar um carimbo. Eu tenho. Ainda não? Tá. Eu vou ligar lá pra minha irmã, o que tá acontecendo. E o seu cartão? Esse é o meu. Eu ganhei 3 dólares. Cadê seu cartão? Não, tá. Eu pedi pra ela. Meu filho, o cartão. So cute. Happy Valentine. For special great grandson. Cadê o chica pra mim? Mãe, cadê o chica pra mim?